Mas no meu caso, só existe um jeito de me impedir que eu não saia contando pra todo mundo aí que você... Chega! O que, que você quer pra ficar calado? Muito, mas muitíssimo dinheiro. Eu não tenho como fazer uma transferência. Uma transferência de banco a essa hora, eu teria que falar com o meu gerente. Em Nova York, o expediente já tá encerrado. Ô, madame, para de me engrupir, que eu não sou bobo. $10 milhões? Se você transferir metade desse dinheiro para uma certa conta na Suíça, fica tranquila. Mas tem que ser agora. E onde tem um computador? Para fazer a transferência, nessa casa, onde tem um computador? Lá embaixo. Então vamos. Claro. Ai, droga. Droga, eu esqueci. O quê? O papel com a senha de operações do banco. Eu vou ter que voltar. Vamos lá? Claro, mas antes, se o senhor não se incomoda. Com licença. Obrigada, Nazaré Tedesco.